Uma boa perfumia! Qual coisa você está escutando? Ora, aguardo, aguardo. Aguardo. Chama para mim, escuta. Ó Sérgio, qualquer coisa, eu entrei em contato contigo, canal Robe. A partir do meu pessoal não tem Robe, e tu entra em contato comigo e Robe, ok? Ok, vai, vai assim. Deixa o gajo puxar a mangueira para cá, vá. Sim, Martinho, é que eu te tenho. Vai puxar o toque direito. Ou faz com o chato. Nossa, mãe! Abafa aí, tira para trás, abafa só! Abafa porque tem que botar a linha de abastecimento!